Signo de Peixes, sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Eu vou abrir a leitura de vocês com o Lenormand. Muito boa sorte, meus anjos, e vamos lá. Signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, Peixes, por gentileza. Vamos lá. O que temos para os piscianos e piscianas, por favor? Os trevos, eu vou tirar as cartas e a gente já conversa. O que mais? A foice. Interessante isso aqui, hein? O buquê. A ampulheta. Última carta, por gentileza. O portal. É interessantíssimo isso aqui. Muito legal isso aqui. Vamos conversar, uma energia bem profunda, fundo de deck, os peixes. Vamos lá? Tem muita coisa aqui para a gente falar. Peixes, a gente está falando com uma pessoa que está altamente focada, ó, na carreira, nas finanças, tá? Eu estou falando aqui de um hiperfoco. Tá? Luísa, eu penso em me estabelecer melhor na minha carreira, na minha condição financeira, tá? Essa pessoa aqui, ela realmente, ela tá vibrando muito no material, tá? Para ela isso tem uma importância muito grande, tá? E não nos cabe julgar, porque aqui realmente é algo que precisa ser falado para essa pessoa, tá? Inclusive, essa pessoa, ela tem aí muitas ideias na cabeça. Uma delas chamou atenção aqui, tá? Porque aqui você está prestes a iniciar uma nova jornada. Mas sabe quando você ainda precisa se preparar para essa nova jornada? É isso que eu estou pegando. Aqui a gente está falando de uma jornada de aproveitar as oportunidades, de fazer bom uso daquilo que a vida está te oferecendo, tá? Eu não sei, tá? Mas aqui tem alguma coisa a ver de você começar um novo projeto de vida, de trabalho, de carreira, tá? Ah, Luiz, eu estou pensando em abrir uma lojinha. Maravilha, vamos embora, vamos fazer, vamos ver sobre isso aqui, tá? Porque tem uma mente pensante aqui que está planejando bastante algum início, algum recomeço aí na sua carreira, tá? E inclusive, aqui a gente está falando de um recomeço ou de um começo que vale a pena acreditar. Tá? Porque a gente já está falando aqui de botar em prática alguma coisa. Agora, eu sinto uma certa lamentação pelo tempo de espera. Luísa, eu para colocar isso em prática ainda tenho que economizar dinheiro, eu para colocar isso em prática eu ainda tenho que resolver muitas coisas antes de eu colocar esse projeto na prática. Tá? Então, a gente já está falando aqui de um certo tempo que é necessário para essa pessoa. Agora, interessante que esse tempo aqui, por um lado, parece algo lamentável por você, mas por outro, eu estou falando com uma mente muito inteligente, tá? Por outro, aqui você vai ver vantagem nesse tempo. É o tempo necessário que eu tenho para estudar, para me dedicar, para me empenhar e para aprimorar alguma coisa para ser colocada em prática. É um novo plantio que vocês estão colocando aqui, tá? Na sua vida. Vocês estão começando a fazer uma boa semeadura, né? E vocês já sabem como é que a espiritualidade é. Eu sempre comento isso com vocês. O plantio, gente, ele não é obrigatório, mas todo mundo lá na frente vai ter que colher. E essa pessoa, ela quer colher. Ela não quer chegar lá na frente e todo mundo colhendo e ela chupando o dedo. Não, ela não quer. Ela também quer fazer a sua colheita. Por isso que essa pessoa está muito empenhada aqui. Empenhada. Inclusive, tá? Ao passo que, se você der início a essa nova jornada, aproveitando essa boa oportunidade aqui, ó, é um novo ciclo que se inicia na tua vida a nível financeiro. Aqui é uma guinada. Aqui é uma guinada, tá? Agora, verdade seja dita, vamos lá? Tudo muito bom, tudo muito lindo, mas aqui já veio falando também
que vai ser preciso botar a mão na massa. Você imagina um plantio sendo feito. Vai ter uma hora que você vai ter que botar a mão na terra. Não adianta, por mais que você queira usar luva, vai ter um momento que você vai ter que botar a mãozinha na terra. Você vai ter que ter o contato com aquela terra. Você vai ter que escolher as sementes. Então, se você, por exemplo, Luísa, eu quero plantar café e eu quero colher café. Então, é hora de escolher as melhores sementes agora. Tá? Não vai. Agora, a espiritualidade está pedindo para que você escolha bem, tá? Para que você escolha com carinho, tá? Com amor no coração. Por quê? Inclusive, essa pessoa vai fazer mesmo, tá? Porque a gente já sabe, né? Piscianos têm uma tendência de ficarem felizes na sua carreira quando tem a ver com ele, aquela carreira. Algo feito de coração. Tá? Algo feito de coração, algo que mexa com as emoções positivamente desse pisciano, dessa pisciana. Tá? E aqui você vai dar um plantinho em algo que te dá prazer, alegria, seja lá o que for. Luísa, gosto de cozinhar. Opa, que maravilha! Todo mundo elogia a minha comida, por que não ganhar dinheiro com isso? Vou fazer quentinha para vender, vou fazer buffet, vou vender buffet, né? E assim por diante. É algo que te dá prazer, o preparo, o carinho, o esmero, porque eu estou falando com uma pessoa que gosta disso tudo, tá? Ela não faz de qualquer maneira, ela dá o seu melhor, tá? Seja lá o que for, uma jornada que promete ganhos financeiros. Então, bota isso em prática, tá bom? Lindo, maravilhoso esse recado dos ciganos para vocês. Gratidão, universo. Meus anjos, que bênção, que maravilha. E hoje tem recado dela, tá? Dela quem, Luísa? Da Bela Dama da Noite, tá bom? Vamos lá? Laroie, Bela Dama da Noite, seja muito bem-vinda. Vamos conversar aqui com os nossos amados e amadas piscianjos, tá? Meus piscianjos, meus tubaranjos, como eu gosto de falar, o pessoal dá risada, mas para mim são tubaranjos, porque a gente sabe a hora certa de partir para o ataque. Não é não, peixes? Então vamos embora. Laroie, Dona Bela Dama da Noite, seja bem-vinda à mesa pisciana. O que temos para peixes? Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por gentileza. O que vem para eles? Por favor, o que eles precisam saber? Orientações, dicas. Vamos lá. A casa é interessante porque a gente já está pegando aqui uma energia de equilíbrio, de sensatez, de segurança. Eu vou tirar as cartas todas e a gente vai falar sobre tudo isso, tá legal? O que mais? Peixes, por favor. O homem. O punhal. A lua. Que mais? Para peixes. O perfume. A sedução. Nossa. O orvalho. O incenso. Nossa, que curioso isso aqui. Fundo de deck, o charme. Vamos conversar sobre isso tudo aqui, tá? Porque eu estou conversando com uma pessoa, primeiro de tudo, essa pessoa chama atenção. Eu não sei quem é você, tubaranjo ou tubaranja, mas aqui a gente está falando de toda uma atenção redobrada para a sua beleza, para o teu charme, para o seu magnetismo, seja ele em qual setor da tua vida, mas eu estou falando de um charme extra, que está chamando a atenção de outra pessoa ou até mesmo de outras pessoas.
tá? E engraçado que a outra pessoa com quem você estava se relacionando também tem essa pegada, tá? Aqui tem uma sincronia muito grande entre você e o outro, tá? Agora, nem tudo são flores aqui. Vamos conversar. No meio de tanto charme, de tanto magnetismo, de tanta beleza, tá? Porque aqui tem alguém que chama literalmente a atenção, tá? No meio disso tudo, parece que teve alguém que quis brincar o jogo da sedução aqui. Brincar. Brincar com seu coração, ou você, eu não sei quem é você, tá? Eu não sei se você é a pessoa que foi a vítima dessa outra, ou se você fez o outro de vítima. Adequem para a sua realidade de vida, as leituras costumam às vezes saírem invertidas. Então vê quem é você, tá? Os dois são sex appeal aqui, duas pessoas. Isso é certo. Como 2 e 2 são 4. Tá? Agora, interessante que aqui ambos sabem lidar muito bem com esse charme, com essa elegância, com esse magnetismo, com essa brincadeira aqui de eu te seduzo muito bem. Tá? Tem uma coisa aqui de saber usar o charme, saber jogar o jogo da sedução. Tá? Para alguém que eu estou lendo, eu não sei para quem é. Tá? Essa pessoa sabe exatamente, ela sabe até as carinhas que faz quando posta uma foto na rede social. Ela sabe seduzir, ela sabe entreter, ela sabe prender a sua atenção. É uma pessoa que tem todo um jogo, toda uma artimanha, né, nesse jogo chamado sedução aqui. O interessante é que tem uma das partes que cai nesse jogo. Cai mesmo, feito um patinho, tá? É engraçado porque até certo ponto essas pessoas são idênticas, tá? São idênticas. Eu vejo aqui uma pessoa muito que acompanha muito bem esse ritmo da outra, até certo ponto, tá? Porque aqui pode ser um jogo perigoso. Pode ser um jogo perigoso, porque aqui tem muito sentimento envolvido nisso tudo. E o interessante é que eu estou pegando também uma coisa de existe coisas por trás disso tudo que podem soar como um jogo que é falso, uma mentira, ou até mesmo essa sedução toda pode ser para te enganar, para te seduzir. É uma brincadeira. Aqui falta responsabilidade emocional. Cuidado com quem vocês estão lidando, tá? Porque se você já está vivenciando isso, a gente está falando de uma irresponsabilidade emocional para com o outro. Então, vale a pena aqui você abrir os olhos e ficar atento, atenta a tudo o que está ao seu redor. Tudo que essa pessoa está fazendo, esse joguinho de sedução, de vir, de te provocar, de ir e vir, de chamar, de flertar, tá? Tem um jogo muito perigoso acontecendo nisso aqui. Porque aqui, ó, no meio desse jogo todo, é que é dado um bote. Cuidado com isso, peixes. Cuidado, porque aqui, ó, a brincadeira pode machucar, né? Já dizia o antigo ditado: quem brinca com fogo, né, se queima. Então, vale a pena você ir com mais cautela nesse relacionamento, tá? Porque aqui o jogo pode virar contra você ou contra essa pessoa. Eu não sei quem é você nessa história toda, mas uma das partes já está sentindo. Ela já está sentindo. Ela entende que chega no dia seguinte, não era aquilo que ela estava querendo viver. Ela começa a perceber, algo começa a incomodar emocionalmente esse pisciano ou essa pisciana. Porque na hora tudo é muito o flerte, o jogo da sedução, os olhares, né? É tudo muito legal, é tudo muito. Parece até que você está em transe por aquela pessoa. Mas no meio disso tudo tem um jogo perigoso, tá? E aqui é o famoso acordei no dia seguinte e percebi. Não era esse tipo de relacionamento que eu queria ter com essa pessoa. Não era isso que eu esperava para minha vida. Aqui tem um pequeno despertar do tipo, parece que essa pessoa acordou de um transe. Nossa, agora eu consigo ver. Eu consigo ver que essa pessoa estava brincando emocionalmente comigo.
Aqui tem uma brincadeira e que não tem graça. É uma brincadeira que não tem graça aqui, tá? E é interessante que eu vejo muito a pegada romântica, tá? Aqui de peixes. E a gente sabe que peixes é romântico mesmo, né? Seja homem, seja mulher. Aqui, ó, o que eu queria era algo para minha vida toda, né? Claro que o jogo da sedução também existe para os relacionamentos firmes e duradouros, óbvio, né? Mas um relacionamento só pautado nisso aqui é perigoso. É perigoso, porque aqui mostra muito a paixão. É diferente do amor. A paixão é algo avassalador, algo libidinoso, algo perigoso. É momentâneo. O amor não. Amor é para a vida toda, tá vendo? É diferente. Essa pessoa, para quem eu tô lendo, ela queria isso aqui, ó. Ela queria um amor verdadeiro. E ela vai começar a perceber aqui que isso é um jogo. Ela não tá mais gostando. A brincadeira perdeu a graça, tá vendo? Para essa pessoa. A brincadeira perdeu a graça, não tem mais graça. Para que isso? Para que machucar o outro? Né? Para que brincar com as emoções do outro? Né? Aqui a brincadeira perdeu completamente a graça. Tá? E é interessante que no meio disso tudo tem muita mentira. Tá? Você pega a pessoa por muitas das vezes escondendo coisas de você. Tá? E aqui parece muito um momento em que você se sente traído, traída, até mesmo por si próprio. Como é que eu fui cair numa dessas? Como é que eu fui cair numa dessas? Tome cuidado com essa autocobrança. Não seja tão cruel com você, tá? Porque aqui houve muita inocência nos sentimentos, ó. Tá vendo? Houve inocência. Você entrou no jogo dessa pessoa. Porque aqui foi um jogo, ó, extremamente de libido, de sedução, de flerte, de brincar, de provocação. Né? Essa pessoa soube, ela é uma pessoa que eu diria um Dom Juan, tá? Um Dom Juan, tá? Aquela pessoa que sabe usar muito bem o charme, o jogo sedutor, tá vendo? E aqui você pode ter caído como um patinho, entendeu? Então pede atenção, atenção redobrada com o teu emocional, tá? Até que ponto você vai deixar que as pessoas brinquem com o seu emocional? Porque aqui, ó, alguém precisa restabelecer a estabilidade emocional. Luísa, eu preciso muito botar o meu emocional em ordem. Então começa agora, meu anjo. A vida está te botando em prática aqui algo que precisa ser feito. A vida está te convidando a começar a se equilibrar emocionalmente num setor da tua vida, seja ele qual for, tá? Deixa eu só ver, eu fiquei muito curiosa, eu quero tirar mais 2 cartas para peixes nesse conceito, por gentileza. As luzes, eu sabia que vinha. As luzes, interessante. Mais uma, por gentileza, para peixes. O bordel, tá vendo? Tô falando, meus anjos, eu tô falando aqui, ó. Fundo de deck, continuou o charme, tá? É interessante. É muito interessante, porque aqui a gente tá falando, ó, de realmente, tá? Alguém que mergulhou fundo para satisfazer o seu bel prazer, tá? E aqui você começa a intuir uma vozinha lá dentro te mostrando o caminho, te mostrando a verdade, aquilo que você não estava conseguindo ver, aquilo que estava oculto. A espiritualidade está te mostrando, já está te dando sinais. E pode ser que, tá? Preste atenção nesse pedacinho. Eu não sei para quem eu estou lendo, mas pode ser que, no meio disso tudo, terá um dia que você vai ter um sonho aqui, revelador, tá? Se você tiver um sonho esquisito com essa pessoa, é a espiritualidade querendo te acordar, te mandar um sinal. Te mandar um sinal. Ou, se porventura você olhar
tá? E você vê um sinalzinho de fumaça, seja onde for, fumaça de incêndio, fumaça, sei lá, de churrasco, qualquer fumaça. Eu não sei por que eles estão falando isso, tá? Eu só estou passando a mensagem. Isso é um sinal que alguma coisa está confusa nesse relacionamento. E onde há fumaça, responde aí o resto. Há fogo. Então, fiquem atentos aos sinais, tá? Tem uma pessoa aqui que ela vai começar a descobrir que caiu num jogo, numa artimanha emocional aqui, num jogo de sedução que já perdeu a graça, tá? É interessante. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar um deck. Eu deixei os decks lá. Vou pegar aqui Dona Maria Padilha. Laroê, Dona Maria Padilha. Nossa, que dupla, hein? Bela Dama da Noite e Dona Maria Padilha. Uma carta, por gentileza, para peixes, para a gente fechar essa leitura. As moedas. Tem muita coisa envolvida aqui, tá? A gente não tá falando de dinheiro, não. Pode ser, Luísa? Eu posso estar falando aqui de segundas intenções. Pode ser que essa pessoa tenha realmente se aproximado de você pelas suas conquistas financeiras? Pode, tá? Mas aqui a gente está falando de intensidade. Intensidade nisso tudo. É muita sedução, é muito jogo, é muita apunhalada nas costas, é muita coisa escondida, são muitos os sinais, é muito jogo de artimanhas, tá vendo? É tudo muito intenso nisso aqui, é muito intenso. Fundo de deck, quem é que ficou aqui? Embaraços e dificuldade, tá vendo? Alguma coisa aqui, tá? Não tá casando muito bem com o que você quer. Luísa, não era isso que eu queria, tá vendo? Eu já tinha visto isso para vocês, né? Aqui é um psianjo que estava querendo um relacionamento estável, seguro, duradouro, não fogo de palha, tá? Não fogo de palha. Essa pessoa, você vai conseguir ver, tá? Porque aqui existem diferenças brutais entre uma pessoa e outra, tá? E a presença dessa pessoa na tua vida vai começar a dar vocês têm que se distanciar. Sabe por quê? Porque essa pessoa, a presença dela na tua vida, vai desestabilizar as suas finanças. Por quê? Porque não é a pessoa certa para ti, meu anjo. Então, aqui, resolva isso o quanto antes, tá bom? Nossa, que leitura forte. Gratidão, universo. Gratidão, mentores. Vamos lá? Vamos escrever nos comentários uma energia positiva. Abro portas cheias de luz. Abro portas cheias de luz. Abro portas cheias de luz. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!